Deus, ela é da presbiteriana, até faz curso normal. É normal. Ela não tem problema. Faz... Ela me levou até pra falar com o pastor da igreja dela por causa desse meu complexo de baixinha. O pastor foi super legal assim comigo. Ele falou: minha filha, você tem que ser feliz assim. Porque foi Deus quem te fez assim. Depois minha mãe vem me dizer que Deus é bom. Ela é bom pra Xuxa, né, gente? Que é loira.